estão todos colocados é o primeiro par do programa Etchokonamor Joatinga a atenção, foi dada a partida para o primeiro par do programa. Atraso para Over the Rainbow. Linha 1 um, toma ponta. Etchu vai liberando meio corpo de vantagem. Brenda Light aberta, avança por fora. Tenta a primeira, saca a cabeça. Etchu Amor sobrou para a segunda, agarrada. Joatinga em terceiro. I saw everything em quarto. 3 e 4, Over the Rainbow em quinto. No final da reta oposta, vai entrando pela grande curva e a ponteira. Brenda Light 2 e 3. Joatinga avança sobre Etchu Amor na luta pela. Segunda, I saw Everything, vai se aproximando aos saltos em quarto em último over the Rainbow. Um cruzando a seta dos 900 finais e a Brenda Light tem ponta, em um inteiro Joatinga passou francamente para segundo. O Tordilho o Etikonamoto sobrou para a terceira I saw Everything. Vai se apresentando aos poucos lá por fora. Em quarto, avança por fora, tenta terceira em último over the Rainbow. Contorna a curva de chegada e entram pela reda final. Joatinga entrou dominando, sacando meio corpo de vantagem. Avança. I só Everything. Tomou a segunda colocação e avança para cima da ponteira. Joatinga, a ponteira. e só everything. O borboleta ainda não fez correr. Ele já vai dominando. Vai sacando cabeça de vantagem. Joatinga em segundo. Etchokonamoro em terceiro. Over the Hamble passou para quarto. Brenda Light se atrasou para quinto. Cruzaram a seta dos 200 do vencedor. Por enquanto, as só everything. Só na boca. Mantém dois corpos de vantagem. Etchokonamoro avança para fora. Vai passando para a segunda e tenta encurtar. Na ponta, as só everything. 2 e 3. Etchokonamoro em segundo. Cruzam a faixa final. I Saw Everything, Ketchukon Amor, Joatinga, Over the Rainbow, até Brenda Light. Foi este o resultado do primeiro páreo que acaba de ser disputado no hipódromo da Gávea.